Considere por um momento os primeiros indivíduos de nossa espécie, animais que durante milhões de anos de adaptação ao meio ambiente desenvolveram uma certa fisiologia que os privilegiou com uma complexa forma de linguagem e pensamento simbólico e, por conseguinte, um excepcional controle sobre o meio em que viviam. Ao fazerem ferramentas, desenvolveram uma capacidade única no reino animal, a perfeita consciência de sua própria intencionalidade. Intencionalidade esta que os guiava na feitura de utensílios e na organização e transformação de seu ambiente. Agora imagine esses primeiros humanos examinando seu habitat. Eles notam que a vegetação lhes fornece frutos e abrigo contra o calor. Os animais lhe fornecem alimento e vestimenta. Os rios o sustentam com peixes e água. As montanhas lhe dão abrigo e proteção contra predadores. As pedras lhe dão matéria-prima para suas armas. O sol lhe traz luz e calor. As nuvens lhe trazem chuva e climas agradáveis. E a noite lhes propicia calmaria e repouso. Mesmo que a natureza seja muitas vezes incerta, violenta e perigosa, em geral, tudo parece estar em harmonia com as necessidades desses humanos. Tudo parece propiciar sua sobrevivência. Tudo parece ter sido criado especialmente para eles. Toda a natureza parece existir para que nela os humanos existissem. Esses humanos não sabiam que durante milhões de anos de adaptação ao meio ambiente haviam sido moldados para viver neste planeta, assim como uma poça d'água se molda ao buraco onde está. Por isso, sentir que a natureza se encaixava perfeitamente em suas necessidades e, portanto, fora criada com esse intento, é a ideia mais sensata e sedutora que lhes poderia ocorrer. E é nesse momento que a pergunta mais traiçoeira de nossa história foi feita. O humano, esse fazedor consciente de suas intenções e desejos, pergunta a si mesmo: quem teve a intenção de fazer tudo isso para mim? E a resposta mais coerente que lhe ocorre é: se sou o único ser capaz de criar uma enorme quantidade de utensílios, de organizar e transformar o ambiente à minha volta, então deve ser alguém como eu, um fazedor, um organizador, mas muito mais forte, poderoso e inteligente. E a ideia da existência de um Deus criador e munido de intencionalidade nasceu. A ideia de que todo o universo foi feito para que nele existíssemos é algo muito forte e sedutor na mente dos humanos. Tão sedutor que, mesmo diante da indubitável realidade da morte, somos levados a crer que o universo, de alguma forma, cuidará desse problema e nos deixará existir para além dela. Pois seria um contrassenso se o universo destruísse o propósito de sua própria existência, nós mesmos. Pelo que sabemos, somos a única espécie capaz de ter plena consciência de nossa finitude. A única espécie que consegue contemplar a morte e refletir sobre o fim de sua própria consciência. Mesmo observando a dissolução de toda a vida ao nosso redor, e mesmo estando plenamente cientes de nossa futura dissolução, negamos este inevitável destino e criamos elaborados mecanismos de defesa contra a aceitação de nossa mortalidade. Por acreditarmos que somos a razão pela qual o universo existe, nossa consciência olha para si mesma como um narciso contemplando sua especial beleza e singularidade, e se vê como um caso à parte na natureza, como uma entidade privilegiada, uma entidade não governada pelas leis físicas, capaz de magicamente subsistir à morte de seu corpo. Muitos diriam que esta narcisística negação da morte está na raiz de toda religiosidade, superstição e crença no sobrenatural.
No momento que retiramos a morte da equação da vida, sentimos-nos livres para sonhar com um mundo de faz de conta, onde tudo nos beneficia e ampara. E sonhamos que um universo extraordinariamente imenso e complexo foi cuidadosamente planejado e criado para nós. Como um palco onde heroicamente exercemos o papel principal, onde o Criador deste universo é nosso Pai, guardião e protetor pessoal, onde todos nossos dilemas morais são resolvidos, onde o mal, os desastres e as misérias humanas são justificadas, e onde as vítimas e as pessoas de bem são recompensadas e os algozes punidos. Nossa consciência narcisista resiste a aceitar o fato de que vivemos num universo hostil, indiferente à moral e à justiça, e completamente indiferente à nossa existência. Embora estejamos muito bem adaptados a viver neste planeta, a espécie humana já correu o risco de ser extinta, como já foram extintas mais de 99% das espécies que aqui viveram, e certamente correrá vários riscos de extinção no futuro. Mesmo cientes disso, apegamos-nos à crença de que o universo foi especialmente criado para dar propósito e significado a nossas vidas. Nos primórdios da humanidade, quando quase nada sabíamos, a religião foi nossa primeira tentativa de entender o mundo ao redor. E como foi a primeira, foi a mais insatisfatória e enganosa. A ilusão da religião nos forneceu uma falsa esperança numa vida após a morte e um falso consolo para a morte de entes queridos. Também forneceu a possibilidade de exercermos poder, autoridade e total controle sobre a vida e o pensamento das pessoas. Através da história humana, a religião sempre foi o método mais eficaz para se legitimar a tirania, a opressão e os sistemas totalitários. Que melhor maneira de conseguir a submissão voluntária de toda uma aldeia, um povo ou nação, do que nomear-se intermediário e mandatário de um Deus? Hoje em dia, diante de todo o conhecimento já adquirido, a religião nos oferece uma tola, incoerente e obsoleta visão de mundo, pois a sabedoria antiga já se tornou estupidez moderna.